Fala galera, beleza? Pessoal, quando vocês acham que já viu de tudo aqui no canal, eu venho com mais uma novidade. Estou fazendo aqui agora rapadura. É isso mesmo. Como vocês podem ver aí no vídeo, eu tenho uma torceira de cana com bastante cana aí, canas de 5 metros de altura, sem mentira nenhuma, como vocês podem ver aí no vídeo. Cortei 6 canas, retalhei em pedaços de 90 centímetros mais ou menos. Passei no engenho para extrair o caldo da cana, deu 9,5 litros de cana, tirei 2 para a molecada beber o caldo de cana e 7,5 litros eu coloquei nesse caldeirão aqui, galera, ó. E como vocês podem ver no vídeo, o caldeirão ficou aqui, ó, de garapa. Coloquei para ferver primeiramente no caldeirão, baixou bastante, que ele vai diminuindo. Cada 5 litros de garapa, quando vai dar o ponto da rapadura, ele resume para 1 litro de garapa. Ele reduz para 1 litro. Então, baixou bastante. Depois, eu passei do caldeirão para essa panela aqui, ó. Mostra aqui, Raíssa. Quando eu coloquei o caldo de cana nessa panela, ficou aqui, ó, quase transbordando. E olha como já baixou. Então, 7,5 litros, isso aqui vai resumir para mais ou menos 1,5 litro, no máximo 2 litros, isso aqui vai resumir. Já está dando ponto aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Quando o caldo começa a ficar meio amarelinho assim, ó, é que ele já está perto de dar o ponto. Ele vai... pode mostrar aqui, Rael. Ele vai sumindo cada vez mais, até dar o ponto, isso aqui vai ficar 1,5 litro, 2 litros. E na hora que der o ponto, esse caldo aqui vai ficar como se fosse um mingau, vai ficar grossinho parecendo um mingau. Aí a gente desliga o fogo e fica mexendo ele, tem uma colher de pau aqui, ó. Aí a gente fica mexendo ele até ele esfriar. E aí depois eu coloco numa forminha ali, eu não tenho uma forma apropriada, vou colocar numa tapoezinha daquelas de sorvete, galera. Beleza? Para improvisar aqui. Daqui a pouco eu volto para vocês para mostrar como que tá isso aqui, beleza? É isso aí, galera. Finalmente, agora deu ponto de rapadura, hein? Olha só. Agora deu ponto. Agora a gente vai colocar aqui na forminha aqui, ó. Olha isso aqui, Raio. E é pesado, hein, de mexer, viu? É isso aí, galera. Se você não sabia como fazer rapadura, é isso aqui, ó. A mão tá limpa, galera. Vai ser o jeito de usar aqui que não tá... não tá largando, viu? É isso aí, pessoal. Agora já tirei a rapadura do nosso molde, na verdade, o pote de sorvete, e dá uma olhada como que ficou. Mostra aqui, Raíssa. Dá uma olhada na estética da rapadura. Bacana mesmo, ó. Vou virar ela aqui para vocês verem agora, ó. Lateral. Aqui é o lado de cima, né? Foi colocado assim. E olha como que ficou embaixo. Então é isso aí, galera. É assim que se faz rapadura. Se você não sabia, agora tá sabendo. Gostou do vídeo? Deixe seu like positivo. Inscreva-se em nosso canal e ative o sininho das notificações. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Muito obrigado a todos.